aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo, porque, rapaziada, eu ressuscitei aqui o meu Uno. O meu Uno tava parado fazia um tempo, porque a bateria dele tinha ido pro saco. Na verdade, não só a bateria, como três baterias dele, né? Ele tem duas baterias de caminhão, que é só pro som. Mas essa bateria o carro também usa para outras coisas, como a suspensão a ar e a bateria do próprio carro. Eu tive que trocar as três, porque essas baterias já estavam no Uno desde 2018, 19, mano, já fazia vários anos que tava essa bateria. E as baterias já não estavam aguentando mais, eu tive que trocar. Gastei aí, eu acho que 1.200 nessas baterias, mano, tipo, bem caro assim, sabe? E o bichão tá de volta, hein, rapaziada? Tá aqui, ó, em cena, ó a sonzeira dele. Esqueça, rapaziada, esse sonzeira do Uno é brabo, mano. Sonzeira dele, ó, tá de volta, sonzeira impecável, né, mano? Não tem nem o que falar do som dele. Olha aqui atrás, as baterias novas aí, ó, bateria zona nova, as duas ali, e ela da frente, né? Ele tem essa suspensão ar que tem aqui, ó, dois motor pro compressor de ar, né? Aqui, ó, o cilindro de ar, aquele lá é um motor igual esse que tá aqui, então ele consome bastante bateria. E assim, tô muito feliz que o Uno voltou. Inclusive, eu tô indo agora numa loja de carro, que é onde eu comprei o Corvette há um tempo atrás. E quem sabe, ó, eu não consigo negociar o Uno pra dar de entrada num carro novo. Vocês sabem que eu tô buscando um carro novo pra gente andar no dia a dia, gravar vídeos aqui no canal, porque esse ano, provavelmente, eu vou trocar a Porsche Panamera por outro carro e eu tô querendo pegar um carro esportivão no lugar da Panamera. Então, assim, eu preciso de um carro que me aguente, né? O Uno, eu acho que não me aguenta, rapaziada. Esse negócio de suspensão ar, sonzeira, é meio complicado. Como eu tô indo viajar todo mês visitar o meu filho, eu não consigo ir com o Uno lá pra Balneário Camboriú, que dá 600 quilômetros de distância aqui da minha casa. Então, se eu for com o Uno, a chance dele quebrar no meio do caminho, dar algum problema, ela existe, né? O Uno é um carro bom. Esse problema aí da bateria foi por conta do tempo da bateria, não foi por conta do Uno em si. Então, tipo, eu acho que chega. Mas, né, você teria coragem? Comenta aqui embaixo se você ia ter essa coragem de ir pra praia 600 km de distância com um Uno lotado de som, suspensão a ar, uma escada no teto. Comenta aqui embaixo se você teria coragem. Ô, meu amigo, você teria coragem? Será que dá pau no meio? Não, você teria coragem de Uno pra praia? Sei não, hein? Mano, eu acho que assim, eu até teria, mas eu não arrisco. Agora, com o Chevette, eu não teria coragem. Ninguém teria coragem com o Chevette, né? Ô, Topizada, você já ouviu o som do Uno tocando alguma vez? Não. Hã, não? Ainda não. Hoje você vai ouvir, moleque. Bora. Topizada vai... Vou dar uma carona pra ele até ali no centro. Ele vai comigo até ali na loja, mais ou menos. Depois ele vai pra um curso que ele tá fazendo aí, né, Topizada? E nesse tempo, mano, você vai ouvir, então, sonzeira aqui, ó, do Uneira. Vamos ver, rapaziada, o que que ele vai achar? O que que ele vai falar aqui do som do Uno? E vamos ver se, quem sabe, a gente não troca o Uno por uma Porsche, por uma BMW. Afinal, o Uno só sobe o preço, mano. Só sobe o preço. Esse carro aqui, ó, é uma relíquia. Então, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui na chave, vamos pro carro. Nossa, ele tá precisando de um talento, hein, rapaziada? Tá sujo, mano. Dá pra notar? É, agora deu, né? Ai, meu Deus do céu. Então, dificuldade pra abrir a porta. Ai, caramba, mano. E vamos entrar aqui nessa belezinha, né? Ó, o somzinho tá aqui, ó. Eu vou até... Deixa eu ver se ele liga o som. Ah, liga. Ó, vou colocar no Bluetooth. Ó, já liga tudo ali atrás, ó. Ó que doideira. Ó, Tampizada, vou colocar o som aqui. Aí você me fala, mano, tipo, o que que você acha, sabe? Tipo, se é massa, se não é. Precisa erguer a suspensão, porque senão o carro não vai sair do lugar, tá ligado? Sobe no aplicativo também. Ai, ligou o compressor, velho. Esse compressor é triste, hein? Uma carguinha. Ela já fumegou, ó. É, rapaziada. E agora, vou soltar um somzinho aqui. Ó, Topizada, se liga. Então vamos lá, rapaziada, vamos lá na
não vai como? É daquele jeito, hein? É. Tá achando o quê? Barulheira, filho. Forte ou não? Forte. Esse compressor aí faz uma barulheira, mano. Tomou um susto. Olha lá, desligou agora. Tomou um susto, caralho. Você não viu isso aqui? Com o porta-mala aberto. O som sai praticamente todo pra fora, é, sabe? Então, tipo, mano, com o porta-mala aberto, o bagulho é uma loucura. Bom, rapaziada, sem mais delongas, na hora que a gente chegar lá na loja do Carlinho, a gente volta o vídeo aqui, beleza? Deixa um likeão aí e se inscreve no canal pra ajudar nós, hein? Bora lá. Aí, rapaziada, chegamos aqui com o Luanda na rua. Na hora que para, meu irmão, é assim, ó. Na hora que para é assim, rapaziada. Deixa ele assim, tá ligado? É, mano, cadê o Carlinho? Ô, Carlinho, é você. Bora lá. Ó, rapaziada, cheguei aqui. E não tem nenhum Corvette aí pra você me vender igual pelo outro? Pelo amor de Deus, você sumiu. Falei pra rapaziada que comprei o Corvette aqui, quem sabe não tinha um outro aqui. Você sumiu. O que que aconteceu? Foi o que dá das crianças em Balneário? É, esse aqui, tem, ó. Tem Corvette novo. Mas eu acho que é aquela vitrine ali tá melhor pra você. Essa aqui? Essa é a mãe, né? Essa é bonita, hein? Hã? Foi bonita, hein? Turbo de fábrica. Ah, mas eu acho que assim... Roda, cubo rápido, interna, conhaque, só que tá original. Como assim, cubo rápido? Ó. Tem graxa? Ó, firma aqui. Capita aqui, capita. Isso aqui é igual a Fórmula 1, tio. Tirou uma rosca, cai a roda. Ah, isso aqui? É. É só isso aqui que prende a roda? Só isso aí que prende a roda, mas é firme, né? É firme, né? Porsche, né? Porsche, né? Olha aqui atrás, pega aqui. Ó, turbona. Isso aqui é o seguinte, sob pressão, ergo aerofólio e baixa a frente. Tá armado. Pega a frente. Tá, né, tá barulhenta essa aí? Não, original. É? Original. Essa aqui tá engraçada. Ah, linda, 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 linda. Que ano que essa é? Essa é 21. Aceito um ano de entrada, não. Uá, rebaixado assim não, né? Põe não? Ele certinho. Você quer clocks? Mas a fixe? Escada eu quero. Filma a escada. A escadinha? A escada eu quero, senão não tem negócio. Mas você quer clocks suspensão fixa, eu dou um jeito. Não, eu quero. Vou andar depois de velho, vou andar com essa. Ó, esse carro aqui, ó, tá me perseguindo, hein, velho? Então é ela. Ia. Zero bala. Pretona. 2.000 quilômetros. Tá bom pra você? Essa é BMW 320M? Sport, é. Ah. 23, frente nova. Roda. Vai com as rodas original se você quiser. Já tem um upgrade também. Sabe que aqui é tudo carrinho preparadinho, bonitinho. É que ela tem de upgrade? Roda, suspensão. Olha aqui, ó, roda 20, ela vem com 19. E só. O resto é original. Não tem mapa, nada. Carro 2.000 quilômetros. Tem jeito. Coisa linda, hein? Painelzão dos novos, né? Painel dos novos. Mercedes, não sei não, hein, Carlinhos? Qual que nós vai trocar aqui no de entrada, hein? Ó, M3, ó, bruta. Bonita também, hein? É? 700 cavalos de roda. Caramba. 700 cavalos de roda. Alex Trambaioli. Ó, uma Zuzona ali, ó. Porscheira também. Também. Aqui é estágio 3 e lá é estágio 3 também. Vamos ver aqui. Aqui fazendeiro, ó. Ó, posição tá aí, ó. Você vendeu a Maroc? Vendi faz tempo. Aleluia. Então vamos pra Dodge. Então, tava igual a luz ali piscando. Negócio capivara tudo. Ó, essa aqui é bonita, hein, velho? Tá pronta, né? Nossa, essa aqui é linda, hein? Full PPF. Aerokit importante você pegar lá atrás, que não, quase que é opcional, que não consegue mais trazer da Porsche, só vem na turbo. Vamos ver. Aí, ó. Tamanho do aerofólio, filho. Original. Grande, Porsche, hein? Tá, que tem o Xing Ling, né? É original? Original Porsche. Ah. Só foi feito na encomenda, na nota. Vamos ver, rapaziada. Meio perdido aqui, hein, M5, mano? Família, ah? M5, ó. M5, estágio 2. M5? M5. Também já preparadinha, com mola esportiva. Essa aí é forte, você tá com quantos cavalos? 650 de roda. Não, mas ela tem menos que a outra ali? Tem menos. Aquela que a ali outra. Aquela ali é qual? Mas Porsche é Porsche, né? Ah, aqui não, 700 cavalos de roda. Essa qual? Essa aqui é M3. Ah. M3. Mas por que ela dá mais cavalo que a M5? Porque a M5 é V8 biturbo, aqui é 6, né? Oh. Se bem que aqui tem uma preparação de upgrade de turbo e tem... É, anda com nitrometano também. Tem um tanquinho de nitrometano essa, pra injetar. Essa aqui tá pro pau, então. Tá pro cacete a bichinha, hein? Essa tá forte. Tem até nitro. Nitro. Ô, louco. Vamos abrir? Não é nitro. É um arrefecimento que entra na mistura na alta, automático. Coisa linda, hein? É o combustível, só que tem carrão aqui, velho. Achei que ia ter um carro pra mim, tipo, o mais simples. Pra dar um up, né? Aquela Mercedes lá, aquela Mercedes. Eu acho que aquela Mercedes não é minha cara, hein? Não, a 250, essa aí é pra patroa. Minha cara é aquela ali, ó. Onde pensou, pro dia a dia?
Que jeito, hein? Fazendeiro ali, hã? Né? Carro de fazendeiro e como ali, que estaciona, né? Ah, é. Chega o tamanho da... Carteira de caminhão, não tem como. A carreta, né? É, 2.500 tem que ser carteira C? Tem. Essa tem, não tem boca. O que que precisa fazer pra nós que tem carteira de carro, carro e moto, pra tirar uma de caminhão, pra dirigir uma daquela ali? Ô, Mike, moto é C ou B? Não, é... Que isso? C, você B. Não, você é, não é A ou B? Não, um... moto já dá. Aí é só fazer o exame de toxicológico. Essa já dá. Você tem de moto, você dirige ela. Ah, mas é moto, dirigir o moto carro? Moto e caminhão já é o grupo de risco que... Caminhão que eu falo, caminhonete, né? Entendeu? Aí você só não vai... Tem mais a última instância. Não era é C? É inflamável e ônibus. Não é a C? Que é a... Não, B eu acho que é. Se você tem B de moto. Será? E é só fazer o exame toxicológico, você já sai montado. Ah. Daqui pra Balneário todo dia. Então dá pra fazer, hein? Já interessou, né? Essa é zero de moto. Só fazer isso? Só. Tô falando pra você. Vou coxer. Será, mano? Rapaziada, mano, o bagulho tá doido aqui, ó. Eu acho que, tipo assim, eu quero que vocês deixem aí nos comentários que carro desses aqui vocês querem ouvir o ronco. Porque como o dia tá acabando, eu vou pra casa e aí eu vou ler os comentários desse vídeo aqui e aí eu volto aqui, né, Carlinhos? Tá bom. E aí nós liga... Deixa o pré-aquecido, que eu sei que você agora enfiar o pedal. E dá até uma volta aí no carro que a galera... Bora. Que a galera votar. Tá bom. Se escolher a turbo, você vai ver a reação desse carro. Eu já arrisco falar que é mais... Uma, mas na turbo não, não, né? Não, turbo de fábrica. Eu falo é a mãe delas, que é... A mais forte de fábrica. É a mais forte de todas, pra não falar o termo. É, arrisco falar que ela é mais rápida que o meu TTRS com 800 cavalos, hein? Sério? É. De fábrica, original, 650 de roda. Ó, a 911 azul. A M3, né? M3, 700 cavalos. Aqui tá a estaginho 2, né? A AMG, mas a AMG é mais... É mais tranquilona, né? Mais suave. Tem a BMW 320, mas a BMW 320, ela é... Original. É, ela é mais tranquila, né? Um carro, só, tipo... Só tá a suspensão, aqui não tem muito... Só o visual. Tá? 320. Linda também, mas aqui, ó. É a mais forte da loja? Essa é. É a mais forte, né? Açaí, que farol lindo, hein, cara? Aí, tem até um... Escrito Porsche ali por dentro. Só que eu vou falar pra você. Lindo, hein? Tem que botar do lado. Mas lembra, R8 você já teve, não pega nem o chinelo. Não pega? Não. Ih, essa é a bruta. Ó, quem sabe, entende, dá valor. Rapaziada, deixa aí nos comentários qual dos carros aqui, ó, que vocês gostaram mais, que vocês querem ouvir o ronco, que a gente dê um rolezinho e mostre aqui pra vocês. Vocês estão ligados que eu tô atrás de um carro novo e a gente, mano, vai começar a revirar tudo aí, né? Tipo, vamos ver. Qual que vai ser a melhor opção? Deixa aí nos comentários, deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal também. E bom, vou encerrando por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!